As multas começaram a chegar em 2021, todas por excesso de velocidade. A maioria no bairro São Francisco, em Goiânia, bem distante da casa do Anderson, que mora no Jardim do Cerrado 7, divisa com Trindade. Ele logo percebeu que a placa da moto dele tinha sido clonada. A, a multa chegou, não é eu, não é a placa da moto. Aí eu fui lá no Detran, na Futsal, lá na, lá na, fiz a... Ocorrência e já tem mais de ano que eu fiz essa ocorrência, tem três anos. Anderson diz que conseguiu recorrer de sete das quase 50 multas que recebeu. Como as autuações não paravam de chegar, ele foi informado de que perderia até o direito de dirigir e tomou uma decisão arriscada. Eu estava parado, passou uma, uma viatura, viu a moto com a placa pintada, foi e pegou a foi pegou a moto uhum. e levou presa aí eu deixei e presa eu pintei a fixar essa placa foi para polícia pegar mesmo porque agora chegou a multa e a moto tá presa ó, como que ela che chegou a multa em casa nem é eu e a moto presa lá no Detran. A clonagem de placas é crime. A orientação do Detran é que, se o condutor suspeitar que teve as placas clonadas, deve procurar a polícia, registrar uma ocorrência e andar com esse documento o tempo todo. Em seguida, procurar o Detran, que vai abrir um procedimento e autorizar a troca das placas. Já em relação às multas, o condutor deve apresentar recurso no órgão que fez a atuação. Se foi numa BR, um apelo deve ser feito no DENIT. Se foi dentro da cidade, deve ser feito na Secretaria de Trânsito. Para cada multa, um recurso. A moto do Anderson já está apreendida há um ano. Ele voltou a depender de ônibus para trabalhar todos os dias. Eu vou de ônibus todo dia cedo para trabalhar, vou e volto. E a minha habitação está em dia, está até aqui, se você quiser ver. De ônibus você gasta quanto tempo? Ixi, é uma hora e meia de serviço. De moto era quanto tempo? Era 40 minutos. Tá fazendo falta? É, tá fazendo falta.